Bem-vindos ao News Games, seu programa de jogos eletrônicos e analógicos na Rádio Geek. Meu nome é Pedro Zambarda, sou jornalista e editor e vocês estão ouvindo The Best Is Yet To Come da trilha sonora oficial de Metal Gear Solid. Nós faremos um especial musical hoje de músicas de ação e músicas épicas em videogames. Na próxima semana a gente volta com mais novidades e entrevistas, porque esse programa aqui tem uma programação múltipla. Sobe um pouquinho o som, Gabriel. E eu estou com a minha correspondente de Curitiba, Monique Alves, tudo bem? E aí, Pedro, beleza? Beleza, nós vamos falar aqui as principais novidades. Vamos falar um pouquinho de música, Monique? Bora, é um prazer falar de música de games. Vamos lá, então. Tem uma novidade aqui que você mandou no e-mail anexa, que é sobre o Nintendo Direct. Vamos começar por ela? É, teve muito anúncio no Nintendo Direct, né? A Switch tá ganhando vários títulos aí. Pois é, também temos outras novidades aqui. A Killbyte adquire os direitos da franquia Vassara. A gente vai explicar direitinho pra vocês. E eu fiz uma entrevista super bacana com as meninas do Game Jam das Minas, que ocorreu aí entre o finalzinho aqui de fevereiro e este mês de março. E também vamos falar um pouquinho do jogo brasileiro premiado Until Dead, que estará gratuito para celulares. Está gratuito, na verdade, desde o dia 6 de março. Vamos ver só um pouquinho mais da música e aí a Monique vai falar da novidade do Nintendo Direct. Vamos lá. Monique, vamos lá. Opa. Quais jogos foram anunciados nesse Nintendo Direct, além do Super Smash Bros? Além do Super Smash Bros? Gente, é o seguinte, o Switch tá ganhando vários títulos aí. Na verdade, são títulos que já são de outras plataformas, né? São títulos meio requentados aí. Uhum. Mas tem várias coisas inéditas também, né, Pedro? Primeiro a gente vai falar do que é requentado, que é o Okami, por exemplo. Uhul! Versão HD de bom. Okami. Depois ele ser relançado pro PlayStation 4 e pro Xbox One em dezembro do ano passado, ele vai chegar agora também pro Switch. Uhum. E além do Okami, a gente tem o Dark Souls Remastered, que já tinha anunciado. E agora ele vai ganhar um amiibo do Solera Pastora, maravilhoso. Eu já tô morrendo com esse amiibo, eu já quero muito, já quero maravilhosamente muito. Uhum. E vai ter um beta de testes de network também. Eles vão fazer um beta aí pra testar as redes do Dark Souls. Que legal. E é muito bacana, né? A gente fala sempre dos amiibos como se fossem bonequinhos fofos, bonequinhos que têm participação nos jogos na Nintendo. Agora a gente vai ter um amiibo obscuro, um amiibo dark, né? Agora só falta colocar no Smash Bros. Também o Solera, hein? Nossa, ia ser foda, hein? Muito bom. Bom. É isso aí. Além disso, ainda tem mais três títulos que estão sendo requentados aí pro Switch, mas que tá deixando a galera muito feliz, que é o Captain Toad, uhum. que era de 3DS, né? O Captain Toad Treasure Tracker. Uhum. Tem o Undertale também, que vai chegar pro Switch em breve. Desculpa, fala. Não, e outro. Agora, esse sim. Esse não vai só pro Switch, não. Essa é a novidade. Uhum. Crash Bandicoot Insane Trilogy deixou de ser exclusivo da Sony. A Nintendo tá pegando todos os mascotes, né, gente? Que negócio é esse? Será que vai ter Crash no Smash Bros? Olha, não fala que aparece, hein?
Tô pensando, hein? Sobe essa música, Gabriel, que essa música é muito boa. Então é isso, gente. Teremos Crash no Nintendo Switch. Tem mais jogo, Monique? Tem mais dois jogos requentados aí pro Switch. O Little Nightmares, que vai sair uma edição completa, que já inclui todas as DLCs. E vai ter uma versão do Pac-Man. Usando um amiibo do Pac-Man, você desbloqueia a carinha do Pac-Man no personagem do Little Nightmares. E o South Park, a Fenda que Abunda a Força. É um nome fantástico, né, gente? Pois é. E ele vai chegar pro Switch também. Ele vai deixar de ser um jogo de consoles domésticos para o console híbrido da Nintendo. É isso aí, você vai literalmente poder jogar esse jogo maravilhoso no banheiro enquanto espera, ou no escritório do odontologista. Tem tudo tranquilo a ver usar no banheiro esse jogo, né? Realmente, ele é meio escatológico, digamos assim. Então essas aí, tem mais novidades, Monique? Aí, claro, teve Super Smash Bros. Com aquele teaserzinho no finalzinho, né? Isso, teve um teaser do Super Smash Bros. E o 3DS também teve algumas coisas anunciadas pra ele, que são o WarioWare Gold, o Dylan's Dead Heat Breakers, Mario e Luigi Bowser's Inside Story, mais Bowser Jr.'s Journey, Luigi's Mansion Remake, e as novidades aí pro Switch, que tem também o Sushi Striker, que é um jogo novo onde você faz sushi tipo Overcooked, sabe? Sim, só que com sushis muito bom. Isso, só que você vai fazer sushis. E ele tem até modo multiplayer online. Eles anunciaram também a edição de colecionador de Octopath Traveler. E o joguinho Travis Strikes Again, No More Heroes. Que interessante, né? Uma variedade grande. Parece que o Switch vai ser o grande console da Nintendo, com provavelmente aí um dos maiores portfólios que um aparelho da Nintendo já chegou em sua vida, né? Vida útil. Com certeza. Pois é. Tá ganhando muita coisa. E tá deixando de ser um console pra criança, porque, pô, tá ganhando um Dark Souls, né? Little Nightmares, tá ganhando Undertale não é definitivamente um jogo pra criança. Então, realmente é um console que tá se abrindo cada vez mais e conquistando corações e mentes neste comecinho do ano. Comecinho do ano que começou com Monster Hunter dominando as vendas, mas a Nintendo promete muito, né, Monique? Será que sai pro Switch também o Monster Hunter? Eu acho que sim, hein? Depois vamos perguntar para as nossas fontes da Capcom. Vamos saber aí o que tá rolando por lá. Capcom, manda pra gente uma exclusiva aí, vai. Manda aí, Fabão. Um abraço. Sobe o som, Gabriel. A outra notícia que nós temos aqui, a Killbyte, pra quem não conhece, é a mesma desenvolvedora do jogo 99 Vidas, adquiriu os direitos da franquia Vassara, que é um shoot'em up desenvolvido pela Visco Corporation para arcades e tá chegando para PC e consoles em 2019. A Killbyte tem o prazer de anunciar os direitos desse jogo, que será exclusivamente para fliperamas, e ele terá aí duas versões originais de Vassara que também chegarão para PCs e consoles em 2019, no ano que vem. O teaser está lá no site Drops de Jogos, parceiro da Rádio Geek e do programa News Games. A história de Vassara é ambientada no ano 1600 AD, na verdade, que é Anno Domini, do latim Ano do Senhor, e o atual governador do Japão, Hideyoshi Hashiba, morreu, e o personagem Ieyasu Tokugawa está planejando assumir o controle. Três protagonistas estão lutando com todas as suas forças para evitar que Tokugawa execute os seus planos, mas a batalha não será vencida tão facilmente. É um game aí tradicionalmente oriental, que traz um sistema de dois botões para atacar, e o ataque primário consiste em pressionar rapidamente o botão de tiro normal, que disparará balas regulares.
cada personagem também tem um ataque de corpo melee, que pode ser usado segurando o botão de tiro. O ataque corpo a corpo só não causa grandes danos aos inimigos, mas também desviará todos os tiros que estiverem a caminho. O segundo botão é usado para lançar bombas. E aí tem um terceiro método de ataque que usa a barra Vassara, a barra de especial, que é usada segurando por alguns segundos o botão de ataque primário. O ataque Vassara é uma versão maior do ataque corpo a corpo que causa grandes danos aos inimigos. É um jogo aí realmente muito simples, mas internacional, que vai ser reproduzido aqui no Brasil por uma empresa brasileira, o que é sempre uma ótima notícia, que não só o Brasil está produzindo jogos, mas está licenciando grandes nomes, nomes inclusive do Oriente. Sobe o som, Gabriel. Monique. Opa. Se você tivesse a possibilidade de criar um game, como seria o seu jogo pessoal? Ah, eu queria trabalhar no Resident Evil, né, Pedro? Mas como você criaria o seu Resident Evil? Ah, eu traria de volta a dupla Chris e Jill num jogo. Uhum. Num jogo futuro. Uhum. É, eu traria o T-Virus de volta, a Umbrella maligna de novo. Ela faria, ela faria o remake do Resident Evil 1 pra GameCube, que já foi lançado. remake, né? Não, mas legal. Remake do remaster no remake. Exatamente. Mas você faria uma coisa. Você acha que a mansão é o melhor cenário? Não, a gente poderia fazer de repente num outro cenário, mais ou menos o que seria o Resident Evil 4 antes de ser cancelado, aquelas versões que, inclusive, uma virou Devil May Cry, né? Uhum. É verdade. Então, eu faria alguma coisa relacionada a isso, assim, eles entrando na mansão do Spencer, algo que eles fizeram no Resident Evil 5 Lost in Nightmares, né? Que foi o DLC Lost in Nightmares. Uhum. Eu faria alguma coisa parecida com isso, assim, mas. Eu traria de volta esses elementos clássicos. Olha aí, a Monique é classiqueira na veia. E aconteceu, você gosta do fato de existir em Game Jams, Monique? Você conhece um pouco? Não conheço, Pedro. Eu nunca fui numa Game Jam, nunca. E o que você acha do fato das mulheres desenvolverem jogos hoje? Ah, eu acho incrível. Eu acho que jogo não é só pra homem, né? Uhum. Nunca foi. Nunca. E nunca será, né? Nunca será, exatamente, seus machistas do caralho. É isso aí. É, tipo, ninguém faz. Desculpa o palavreado, mas ninguém faz jogo com o pênis. É. Meninos. Não é verdade, Pedro? Exatamente. Eu endosso, inclusive, e faço uma campanha para que mais mulheres desenvolvam. Por quê? Por que eu tô fazendo essas perguntas? Porque a notícia que eu trago aqui é uma entrevista que eu fiz sobre o Game Jam das Minas, que ocorreu entre fevereiro e março desse ano. E foi uma maratona muito legal, porque botou a mulherada realmente para trabalhar e desenvolver jogos. Então, acho que é uma notícia que a Monique ia gostar de saber, né? Com certeza, eu fico muito feliz em saber que tem mulheres desenvolvendo jogos, inclusive jogos incríveis. Uhum, exatamente. As meninas, elas se organizaram, teve aí uma organização, na verdade, do Porto Digital de Recife, uma Game Jam presencial. E a gente conversou aqui no News Games, infelizmente eu não tenho o áudio, porque eu conversei com ela só por e-mail, mas a Tatiane Calisto fez uma oficina de Unity, conversou com a gente. A gente conversou também com a Catarina Macena, que foi justamente a pessoa que entrou em contato conosco, porque a gente fez a divulgação sobre a Game Jam. E ela veio com uma vontade, pessoal de ter um espaço em que as meninas pudessem se expressar e criar os seus próprios games. O projeto saiu do papel graças ao Porto Digital, que investiu na iniciativa criativa, botou dinheiro, botou galera para interagir e premiar também as melhores produções num jogo desenvolvido no caso, a maratona em si durou entre os dias 2 e 4 de março.
que as meninas colocaram a mão na massa. E aí tá tendo agora a fase de discussões dos games, que começou aí no dia 10, de trocas de experiências mesmo da Jans. As Jans não trazem um vencedor, mas são eventos fundamentais de vitrine dos desenvolvedores, né? Eles conseguem mostrar o que eles andam fazendo, e isso é sempre bacana, porque aí as pessoas podem acompanhar o que está acontecendo na cena brasileira. A Catarina conversou com a gente, junto com a Camila dos Anjos, que também foi uma especialista em 2D dentro da Game Jam, e elas ofereceram uma oficina de Unity. Sabe o que é Unity, Monique? Sim, é uma ferramenta para desenvolvimento de jogos. Exatamente. É uma engine que está cada vez mais popular, que inclusive ela desenvolve para Nintendo Switch, desenvolve para todos os consoles, e ela é extremamente versátil e barata para os desenvolvedores entrarem nesse universo. Então, além da moçada entrar na maratona criando o seu jogo, elas ainda tiveram aulas para refinar os conhecimentos e desenvolver no Porto Digital de Recife. A Catarina também explicou que os homens, se quiserem ajudar as mulheres nesse cenário, tem que abrir espaço, ouvir com respeito e não menosprezar a capacidade profissional e emocional da coleguinha de trabalho só porque ela é mulher. Falando simples e na prática, ela explicou pra mim, a gente ainda vê mulher tendo que ralar o dobro que caras pra provar que é competente nesse mercado. Ou seja, é uma realidade aí muito machista que ainda existe no nosso mercado desenvolvedor de jogos. Ela falou também um pouquinho de todas as meninas envolvidas. Vou dar aqui alguns nomes: a Clara Vasconcelos, a própria Tatiane Calisto, que eu falei que trouxe a oficina de Unity, a Camila dos Anjos, a Jéssica Bastos, a Erika Ferreira, a Erika Ferrer, Paula Python, Alessandra Ferreira, Jaqueline Alves, Bruno Oliveira, Carol Azevedo, Thalita Oliveira, Camila Perazzo, a Mora Bethany, que é uma das maiores desenvolvedoras de games aqui de São Paulo, a Camila Velar, a Drusila Holanda Gromberg, a Elane Neves e a Ramone Evans. Todas elas contribuíram para as mulheres desenvolverem, sendo que a Game Jam da Porto Mídia, do Porto Digital de Recife, teve 199 inscritos, ou seja, 200 pessoas num evento exclusivamente feminino. É muito legal saber disso, né? Não, e outra, a gente teve aí semana passada o Dia Internacional da Mulher. Exatamente, né? Então foi bem perto a data, né? Tem tudo a ver. Uhum, exatamente. E aqui, mesmo se não tivesse Dia Internacional da Mulher, é sempre importante fomentar isso. Ah, mas é importante esse dia tão simbólico pra gente, esse dia de luta tão simbólico. Isso é verdade. É muito importante, é muito legal, né, Monique? Você queria falar um pouquinho mais sobre o Dia Internacional da Mulher? Não, assim, a gente falou naquela entrevista com a Júlia Rene, a gente falou bastante. Uhum. Sobre isso, sobre o lugar das mulheres, né? Uhum. Infelizmente, até hoje a gente escuta coisas do tipo: ah, isso não é pra mulher, videogame não é coisa de mulher. Mulher gosta de WhatsApp, mulher gosta de joguinho de celular. E mesmo que gostasse de jogo de celular, gente, é jogo do mesmo jeito. Uhum. Entendeu? Qual é o problema? Eu não sei qual que é a discriminação com jogo de celular, ô Pedro. Eu realmente não entendo. Que é um jogo tipo super Tetris, legal. Jogo de plataforma. São jogos que entretêm do mesmo jeito e... O jogo não é um objeto de entretenimento? Então, ponto. Uhum. As pessoas criam um celeuma que, sinceramente, não dá pra entender. E é muito daquela cultura do nerdão mesmo de casa, né? Que o cara fica trancado e acha que a vida é só aquilo, né? Mas ele bem que quer uma namorada que joga videogame, né? Exatamente, uma namorada que joga videogame e que não desafia a autoridade dele, porque ele é a sumidade do conhecimento gamer. Tem que jogar videogame, mas ela não pode ser melhor do que ele. Não mesmo, não pode ganhar, não pode saber mais, não pode organizar um evento contra as minas. Né? Ele não quer uma namorada que joga videogame. Ele quer uma boneca inflável, Monique. Exatamente. Então é isso, gente. Teve essa Game Jam muito legal. A entrevista completa você pode conferir lá no Drops de Jogos, na seção Indie. A gente tem aí uma entrevista completa. Lembrando também para os ouvintes que eu botei uma postagem no Facebook. Quem quiser participar do Anime Night, a gente está com 10 pares de ingressos. O primeiro que falar que quer e mandar uma mensagem no WhatsApp da Rádio Geek, DDD 11 97313-6617, ganha um par de ingressos para esse evento que vai acontecer no dia 20, numa terça-feira, que eu não vou participar porque eu vou estar aqui com a Monique.
Mas o Caio Catarino vai estar lá me representando e vocês vão poder assistir filme de graça. Se quiser saber mais detalhes, vá nas nossas reprises e ouça o Anime Station. Sobe o som, Gabriel. A última notícia que eu tenho aqui, antes da gente entrar no nosso programa musical, músicas de ação e músicas épicas de games, o jogo brasileiro premiado Until Dawn está gratuito. Until Dead. Until Dead, eu tô falando Until Dawn desde o começo do programa. Que é um jogaço. Que é um jogaço, inclusive. Until Dead, jogo brasileiro, produzido pela Monomito Game Studio, chegou para Android no dia 6 de março. A Monomito, para quem não sabe, é uma desenvolvedora de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, e o jogo está disponível gratuitamente para dispositivos móveis do sistema Android nesse dia, desde o dia 6 de março. A dica do próprio estúdio, que eles disseram na página do Facebook, é a oportunidade de jogar aventura de survival horror baseada nas histórias clássicas de zumbi com estética noir. O game foi vencedor do Indie Prize, programa de bolsas de desenvolvimento independente de Seattle, como melhor projeto para mobile de 2017. Until Dead, não Until Dawn, chegou a ser disponibilizado anteriormente em dezembro passado, na versão Early Access. Agora o estúdio promete a versão completa do jogo para o público. Para mais informações de download, acesse dropsdejogos.com.br. Você está curiosa para jogar esse jogo, Monique? Posso fazer uma pergunta? Oi. Se eu jogar esse jogo, eu vou ser considerado uma gamer? Pros machistas de plantão? Você tem a maior comunidade de Resident Evil do Brasil. Eu sou um novato perto de você. Galera. Eu me interessei pelo jogo. Muito bom, muito bom. E vai estar tá disponível aí pra celular, ou seja, é o joguinho que tá junto com Tetris e Candy Crush. De graça, hein, gente? De graça. De graça, pô. Vai jogar aí, larga de frescura, para de falar de True Gamer. Esse papo me dá um. Embrulho é que estômago, não tem troféu, né? Conquista. É, não tem as chatices do console, né? Ai, ganhou troféuzinho porque você existe, seu babaca. Vamos falar então um pouco de música, vamos dar uma suavizada nesse programa altamente noticioso. Sobe o som, Gabriel. Monique Alves. Fizemos aí uma seleçãozinha de músicas e eu coloquei aqui no roteirinho que Resident Evil 3 Nemesis Ending Team é a música que vai ser usada para abrir esses blocos musicais que a gente vai falar um pouquinho das impressões. Por que, que você escolheu essa música? Então, Pedro, eu acho essa música uma das melhores músicas de encerramento de Resident Evil. Ela, apesar de você estar vendo a explosão da cidade, ela é uma música muito feliz, né? Sim. Então ela contrasta um pouco ali com tudo que você viu, todos os horrores que você viu em Raccoon City, né? Uhum. E ela é lindíssima, né? Eu gosto muito dela. Uhum. Eu acho que é uma das melhores músicas de encerramento e é por isso que eu escolhi. Que legal. E é uma música que, apesar da grande ironia, ela é uma música bonita, né? Inclusive se você somar com o que aconteceu no Resident 2, né? Também foi outra desgraceira, né? Tem muitas versões de piano dela que os fãs fazem, né? Então essa música acaba se tornando muito especial. Muitos fãs fazem a sua própria versão dessa música. Que legal. Inclusive, a gente lançou em 2011... com parceria com a cantora sueca Aya Fortuna. Nossa. A gente lançou o Tribute Album de Resident Evil, tinha para download no antigo site, e tinha uma versão cantada por ela dessa música. Ela colocou uma letra em cima da música, ficou muito legal, ficou muito bonito. Nós lançamos em parceria, você conseguiu isso? Sim, e a Capcom divulgou ainda. Nossa, que doideira, gente. A Monique é... Foi show. Foi quando esse ano? Foi quando que aconteceu isso? Qual ano? Foi em 2011. Nossa, que legal. Nossa, já faz sete anos. Pois é, e a gente já tá pensando. A gente vem pensando no volume 2, mas acabou nunca saindo. Por conflitos de agenda da Aya mesmo, que ela canta super bem, né? Uhum. É uma cantora sueca. Uhum. E o primeiro álbum é incrível. Até agora a gente tá trabalhando numa versão nova do site. E aí, dependendo, a gente coloca pra download de novo lá, né?
porque é um trabalho incrível que a Aya fez. A gente fez o encarte, a gente trabalhou na parte de divulgação com ela, na parte de produção do álbum, e ficou incrível. As letras que ela fez ficaram incríveis, com toda a essência de Resident Evil. Uhum. É muito bacana ver que a gente consegue interferir num fenômeno mundial, né? Em cima disso. Mas, enfim. E legal que você trouxe essa música que tem tanta história relacionada a você mesma, né? Com certeza, né? Essa música é muito especial pra mim. Uhum. E eu gosto muito dela. Me lembra tempos mais fáceis da adolescência, por exemplo. Me traz recordações incríveis. Eu acho que essas músicas de jogos clássicos sempre trazem aquela recordação pra gente, né? Uhum. Ainda mais que Resident Evil 3 foi lançado no dia do meu aniversário. Ah, que legal! Sim, eu faço aniversário junto com Resident Evil 3. Ou seja, maníacos por Resident Evil, não esqueçam, quando forem comemorar mais um aniversário de Resident Evil 3, de dar parabéns para Monique sempre, porque ela faz aniversário com um jogo que tá nos corações de todos os fãs. Sim, parabéns para mim. A gente também vai falar de outras duas músicas que são muito significativas para mim. Eu que sempre gostei de jogos de tiro, principalmente na geração PlayStation, dando aqui o meu toque de machinho alfa, chato pra caramba. Mas eu gostava muito de Siphon Filter, que é um jogo de espionagem, mais de ação, na verdade, com mira automática, que eu adorava o ritmo do jogo, ele sempre foi meio frenético. E eu vou tocar em um clássico também, que é At Doom's Gate, que é do clássico Doom. É um remake feito pro Andrew Hulshult, que é do Brutal Doom, que é um mod que saiu antes do último Doom lançado. E é um rock and roll, metal aí, basicão, pra todo mundo relembrar de quanto Doom é um jogo de tiro da hora. O Gabriel tá fazendo sim com a cabeça. Quer falar, Gabriel? Doom, Quake... E Duke Nukem. E Duke Nukem. Duke Nukem, não pode faltar, né? Antes tarde, Duke Nukem. É isso aí, amiguinhos. E com esse trocadilho terrível, nós vamos ouvir as músicas antes de entrar no segundo intervalo, que a gente vai falar mais músicas épicas e mais músicas de ação. Você está na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. Quer ganhar um par de ingressos para ir no Cinemark? Isso mesmo! E dá pra assistir a qualquer filme em qualquer cinema da rede no Brasil. Qual personagem geek você levaria pra pegar um cineminha e por quê? Responda essa pergunta, ó, pelo WhatsApp da Rádio Geek. 11 97 313 6617. Qual personagem geek você levaria para pegar um... Action! Cineminha. Toda semana serão distribuídos pares de ingressos para as duas frases mais criativas. Resultado sempre às sextas-feiras, 16h30, no programa Tarde Geek. Participe! É mais que cinema, é Cinemark. Os convites têm validade até dia 31 de dezembro de 2018. Já acessou o nosso site? www.radiogeekbr.com.br. Você está na Rádio Geek, não desliga não, viu, meu? Voltamos aí de um bloco musical nesse programa musical falando de músicas de ação. Tocamos aí o tema de Doom, Siphon Filter e Resident Evil 3, Nemesis, a canção final, que a Monique influiu internacionalmente e trouxe uma intérprete de fora do Brasil para lançar um trabalho autoral, né, Monique? Pô, devia ter colocado a versão dela, agora me arrependi, nem pensei na hora. Faz o seguinte, me manda nos messengers da vida aqui que eu mando pro nosso produtor e a gente toca como brindezinho antes de fechar o programa, pode ser? Tá, eu vou pegar aqui o link então. Beleza, então. A gente vai falar de mais músicas, enquanto a Monique pega o link lá. Eu peguei uma música de um jogo que eu não gosto tanto, mas eu acho que ele é um marco, porque é um jogo que vendeu absurdamente, que é o Call of Duty Modern Warfare 3, que eu considero uma música muito épica. Eu ia pegar dos Call of Duty que falam de Segunda Guerra Mundial, mas eu acho que essa música simboliza muito mais aí os jogos de ação, os jogos de tiro que fazem um tremendo sucesso. Call of Duty é uma das franquias mais bem sucedidas de todos os tempos, inclusive, para quem acompanha o mercado. E a outra música,
que assim como a música que abriu esse programa, que era, The Best Yet To Come, do Metal Gear Solid, que foi lançado em 98. Aliás, faremos um especial sobre ele este ano, ainda tô esperando o dia propício para isso. Mas eu selecionei também a música Way To Fall, que toca nos créditos de Metal Gear Solid 3, que é o meu Metal Gear favorito, e fala muito da relação entre irmãos, entre pai e filho. É uma música que me transmite sentimentos muito bons da minha adolescência. É uma música que me formou muito. Não é uma música do Harry Gregson Williams, que é o compositor oficial dos jogos do Hideo Kojima a partir do Metal Gear Solid 2, mas é uma música que me transmite, enfim, muito sentimento. Então eu selecionei essas duas para vocês ouvirem agora nesse próximo bloco musical. Monique, quer falar das suas? Bora lá. Você selecionou aqui a Save Room do Resident 2 e a Main Hall Team do Resident 1. Por que você escolheu essas músicas? Porque eu sou muito nostálgica, Pedro. Porque eu jogo esses jogos todo dia, jogo todas as lives. Sim. E é isso aí. Olha só, ontem mesmo eu fiz live de Resident Evil 2. Uhum. E hoje eu vou fazer o remake. Ou seja, amigos, acompanha a Monique em todos os canais pra vocês verem ela jogando e detonando esses jogos, porque ela conhece como ninguém todos os puzzles, né, Monique? Com certeza. Eu acho que a Save Room do Resident Evil 2, ela é a melhor música de Save Room de Resident Evil, é a que eu mais Sim. gosto. E ela me traz tempos, que nem eu falei, me lembra de tempos mais fáceis, da adolescência, pré-adolescência e tudo mais. Uhum. Quando eu jogava Resident Evil 2, né? Uhum. Então, ela é muito nostálgica pra mim. E o tema do main hall, do hall principal da mansão do Resident Evil 1, é a mansão, né, Pedro? É muito icônica essa música. E também me lembra de quando eu jogava na sala da minha casa, esperava meu pai dormir pra poder colocar o Resident Evil lá depois da novela e jogar até a hora de dormir, porque no outro dia eu tinha que ir pro colégio, né? Então, tem que estudar, Monique Alves, não é pra ficar jogando videogame, não. Isso aí, gente, não abandonem os estudos pra jogar videogame. Não façam o que eu fiz, que hoje eu sou uma streamer. Não façam o que eu fiz, eu, okay? Eu tenho uma coisa pra te falar, que é o seguinte. Eu dei uma palestra recentemente no Sesc. E tava lotado de molecada. E aí, eu nem era youtuber, mas ela falava de jornalismo de jogos. Aí a galera quis ir lá, porque eles confundiram com o YouTube. E, cara, todo mundo quer ser streamer e YouTube, Monique. Todo mundo quer ser você, velho. Pois é, gente, não façam isso. Não façam isso, porque vocês vão ficar dependendo de donation. Vai ficar passando fome. De financiamento coletivo. Os únicos streamers são aqueles que, tipo… Quando você tem 1.500 pessoas te assistindo, sei lá, você tem um canal com 1 milhão de inscritos, ainda vai. Só que, gente, pra chegar nisso, é tipo, você tem que nascer com o bumbum virado pra lua. Exatamente. E isso é muito difícil. Tipo, é 1 em 1 milhão que vai conseguir isso. E olhe lá ainda. Ou seja, meus amigos, nada se consegue com dinheiro fácil. É muito trabalho duro, até pra quem quer fazer conteúdo na internet, que todo mundo acha que é fácil, né? É, você pode começar como um hobby. Se virar, virou, parabéns. Se não, meu amigo, é muito difícil virar. Por exemplo, o YouTube tem caído cada vez mais as visualizações, porque ele não entrega, porque ele não liga para canais de games. Isso então, é complicado, né? Isso é muito complicado, Pedro. O canal tá crescendo, mas o número de visualizações e de pessoas assistindo não cresce, porque o YouTube não colabora. Canais de games pro YouTube não são rentáveis. Eles não se importam com o canal de games. Esse é o grande problema. Eles acham, por exemplo, que vocês são mão de obra fácil, né? Tipo, não vou remunerar esse cara, porque tem zilhões iguais a ele, e é isso aí. E aí diminui alcance, diminui tudo, né? Exatamente. Eles criaram o YouTube Gaming como uma forma de falar assim, olha, tá vendo esses gamers aqui? Vamos deixar eles encostados dentro de uma sala, e o resto a gente comemora no resto da casa, nos outros cômodos, entendeu? Uhum. Tipo, literalmente segregou vocês. Exato. Dos outros produtores de conteúdo, né? Só pra gente não perder a hora, e a gente vai tocar também a outra música que a Monique me mandou. Então, Gabriel, presta atenção. Gabriel Pazotto,
Toque aí o segundo bloco. Lembrando sempre, você está na Rádio Geek, apaixonados pelo que fazem. Estamos com um programa especial de ação, mas as músicas são todas sentimentais. Tá todo mundo chorando aqui no backstage, né, Monique? Tava pensando nisso agora há pouco. Só traz música deprimente. Mas eu vou fazer uma intervenção muito rápida, porque o programa tá praticamente acabado. Mas a Monique mandou aqui a versão de Biohazard de Aya Fortuna. Quer falar rapidinho sobre ela, Monique? Então, a versão que a gente fez foi em parceria com a cantora Aya Fortuna, que é uma cantora sueca. E a gente fez um tribute álbum, né? Onde ela colocou letra em várias músicas de Resident Evil. Foi lançado em 2011 pelo nosso site. Foi uma época legal. Então é super legal, vocês vão ouvir essa música cantada com letra inédita que a Monique lançou com exclusividade lá no Resident Evil Database. E depois teremos The Phantom Pain, a trilha sonora, a trilha título de Metal Gear Solid 5. Vamos encerrando então, Monique? Bora, vamos encerrar, gente. Quero agradecer aos trabalhos técnicos de Gabriel Pazotto. Curtam a música de Aya Fortuna e Metal Gear para encerrar esse especial de jogos de ação, jogos épicos. Vamos fazer mais especiais musicais assim. Um abraço, Monique. Com certeza. Um abraço aos ouvintes. Abraço, Pedro. Abraço, galera. Tchau. Fui.